Olha, nossa equipe de reportagem voltou à casa do seu Antônio Pinto, né? Ele que deu um AVC, já dois AVC, está com mais de 5 anos, acamado. E a família não tinha condições de comprar cadeiras de rodas, tanto de banho como essa, para ele andar da residência dele aqui. O sofrimento era grande para essa família. O dinheiro dele só dava para comprar medicamentos e comida. A dona Conceição Maria entrou em contato com a nossa equipe de reportagem através de uma amiga dela e a gente veio até aqui. Dona, hoje um momento somente de alegria aqui para você. Só de alegria. E quero agradecer cada um que ajudou. E seu Manel da Concórdia, que sempre está ajudando. É um anjo na vida das pessoas que precisam. Que eu mesmo, ele já me ajudou. Caso de doença. Isso foi um caso que aconteceu aqui, que nem o vereador assistindo não sabia nem que era a senhora. No momento lá, e fez a doação da cadeira de rodas. Pois é, ele nem sabia e deu a cadeira de roda. E eu só quero agradecer, senhora. Muito obrigado. E o povo de Bacabal também, que trouxeram fralda aqui também para a senhora, para o seu Antônio, né? Quero agradecer cada um deles que ajudaram. E veio uma moça aqui de manhã, eu não sei o nome dela. Estou agradecendo ela também, que ela trouxe um pacote de fralda. E meu muito obrigado para todos. Vereador, aqui você doou a cadeira de roda, você não queria nem vir. Eu que obriguei, não, vereador, vamos lá, tem que entregar, você deu, porque a nossa equipe de reportagem é assim, não importa quem for o político, quem seja a pessoa que ajudou, nós vamos mostrar para servir de exemplo para outras pessoas doar e ajudar aquelas pessoas que necessitam. E você já vinha fazendo já esse trabalho há muito tempo e você se comoveu também com mais uma pessoa na cidade de Bacabal. Com certeza, Careca. Olha, você mesmo uma vez disse, Manuel, mostra essas tuas ações. Eu não sei quantas cadeiras de roda eu dou. Já dei. Só esse mês já foi várias, esse mês que passou, e só nesse mês já foi duas. Careca, você também é um exemplo. Você sempre que vê uma pessoa acamada, você está sempre fazendo essas ações. E você tem dito para mim, Manuel, mostra para que alguém acorde também. Essa que eu estou fazendo aqui, eu quero dizer, quem estiver me assistindo, não vote em mim por isso, não. Não é por isso que eu estou aqui, não é para questão política, é para questão humanitária. E diz o que a mão direita faz, a esquerda não deve ver. Mas o que eu estou fazendo aqui é para dar publicidade àquelas pessoas que têm um pouco mais do que necessita, que político, empresário, seja quem for. Sabe que tem uma pessoa acamada, sabe que tem uma pessoa doente, sabe que tem uma pessoa necessitada. Faça um pouco, faça. Se você não tiver nada para dar, vá lá e dê uma palavra de apoio, um carinho, uma assistência. É isso que nós vivemos nesse mundo, para servir os outros. E a importância, eu vejo o Salomão Duarte, vejo uma palavra dele, que diz que é melhor ter para dar do que a precisão de pedir. E eu agradeço a Deus todos os dias. A alegria hoje é minha, de eu estar aqui ajudando esse cidadão, poder se locomover, sair dessa cama, poder ir passear um pouco com a família. Eu é que estou muito gratificado. Trouxe aqui a cadeira de roda, trouxe uma cesta básica. Vou deixar alguma coisa para ele comprar remédio. E também quero agradecer e parabenizar todos aqueles que assistiram o teu programa, o programa do Hunts, que você também estava ao vivo no ar, que doaram a cadeira de banho, fizeram algumas doações, fralda. Você também, que está me ouvindo, não estou aqui pedindo nada em troca disso aqui. Aqui na Terra não quero nada em troca. Eu quero que as pessoas que realmente venham e façam a sua parte. Veja só, Careca, eu sou a pessoa que eu não sou muito de dar esmola. Porque quando você quer fazer alguma coisa, você sabe quantas e quantas pessoas necessitam no seu bairro, seu vizinho. Muitas vezes não vira as costas para esse pessoal. Eles precisam da nossa ajuda. Às vezes Deus nos dá que sobra um pouco. E essa sobra é para nós dividir com os nossos irmãos. Estou aqui e vou ficar sempre visitando a família. E aquilo que tiver no meu alcance, eu vou estar sempre ajudando. Não vou parar nessa cadeira. E ela chegou a relatar que você já tinha ajudado ela outras vezes. Isso é muito gratificante, é muito gratificante. Ela já me procurou, questão de saúde também. Não estava nem lembrado, depois que eu vi ela aqui, foi que eu lembrei, ela relatou. Mas é isso aí, eu sou muito feliz, eu tenho minha família toda formada, tenho vários médicos na família. Inclusive ela deve estar sendo assistida por algum médico aqui do posto da região. Se precisar, eu tenho um filho, tenho um nora, eu tenho muitos parentes que podem vir também. Se precisar de uma consulta, não tiver como levar, eu trago aqui. Não estou prometendo isso nada para ser bonzinho não, gente.
Não seja bonzinho para si mesmo, seja bonzinho para o seu ser humano, para o seu próximo. Aí, gente, o vereador falando, o seu Antônio estava se emocionando aqui de receber a cadeira de rodas. Ele não fala, só o gesto dele aí, chorando aí, emocionado aí. Como é para a senhora, naquele dia que estava aqui, ele estava muito sério e agora ele se emocionou e chorou? É triste, né, Rai Lima? É muito triste a gente ver uma coisa dessa, mas eu estou sorrindo hoje, naquele dia eu estava triste, mas hoje eu estou alegre por mim e a minha irmã, e mais por ele. Né? E ele está chorando aqui, emocionado, né? Tá. Olha, gente, aqui é... Tem uma colega minha que, através dela, que a gente chegou até aqui. Foi, a Rosária, ela quer falar. Pode vir, dona Rosária, aqui. Foi através da senhora aqui, de outras pessoas que ligaram pra gente, e te conseguimos, junto com o povo de Bacabal, aquele que deu um pacote de fralda, aqueles que ajudaram, a contribuição de toda, do vereador Manuel da Concórdia. Temos também o Samuel do Jussarau, que vai dar um ano de fralda para o seu irmão, a senhora também, o Devaldo, que doou uma cadeira de banho, e a senhora foi uma das vizinhas que ajudou aqui também. Com certeza, não, eu sou quase parente. Então, assim, chegou numa hora muito boa, porque assim, estava precisando demais. Porque tem um dinheiro, tem, mas o dinheiro não dá. É fralda, é leite, é remédio, é alimentação, é tudo. Então, o dinheiro não dá, né? Imediatamente, quando ligaram para mim, não me disse esforço. Beleza, eu mandei mensagem para você, você também respondeu na mesma da hora. Então, a gente só tem muito a agradecer. Como é que você vê esse trabalho da TV Mearim, sempre levando da voz aquelas pessoas que não têm? Ah, muito bem feito. É uma coisa solidária, né? Porque no momento que as pessoas precisam, vocês estão ali dando a mão. Né, como ele aqui estava necessitando dessa cadeira, né, necessitando dessas duas cadeiras, dessas fraldas, e chegou numa ótima hora. E a gente também, no momento que a gente exibiu, o vereador Manuel disse que doava a cadeira de rodas, e não queria vir, só doar mesmo, mas nós fizemos questão, porque aqui nós não estamos fazendo política, nós estamos mostrando aquelas pessoas que querem ajudar de bom coração, agradecendo aquelas pessoas que deram um pacote de fralda, que também estão contribuindo. Como o senhorzinho, né, Conceição, que veio aqui e deu R$5 no senhorzinho, até deficiente, R$5 ele doou. A dona Conceição chorou. Chorou, eu não estava no momento, mas ela me passou a história, então assim, é muito gratificante. Porque quem doa R$5, quem doa um pouco, tem vontade de doar muito, né? Então, toda ajuda que vier vai ser bem-vinda. Principalmente com fraldas, né? Porque, assim, o dinheiro é pouco, então não dá para... Como ela falou, não queria dinheiro, queria fraldas e as cadeiras de rodas. Fraldas e a cadeira de roda. Aqui, gente, vocês podem observar aqui a cesta básica. É cesta básica, é fraldas também, que vai ajudar ele. E a cadeira de banho aqui, que foi doada pelo Edevaldo, entre outras pessoas que já vieram aqui também contribuir. O Samuel do Jussarau vai doar um ano de fraldas para ele. Até esse ano todinho vai ser ele, a responsabilidade do Samuel de fralda. Está aqui, gente. Trabalho concluído. Queremos agradecer a todos vocês que estão nos acompanhando na TV Mearim. A você que doou um pacote de fralda, que doou 10 centavos. Até os que doaram cadeira de rodas aqui. Queremos agradecer a todos vocês. E nós vamos continuar assim, dando voz, dando vez àqueles que não têm. Que não tem vez, que não tem voz, que não é aqui na nossa cidade. E essas pessoas, nós vamos continuar trabalhando, ajudando aqueles que precisam. Graças a Deus e a você. Você, telespectador, que contribui muito com esse sucesso da TV Mearim e com a alegria dessa família. Todos os bacabalenses estão de parabéns. Que Deus abençoe a todos vocês. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.